boa para nós família. Se inscreva no nosso canal, curta, compartilhe, ative o sininho de notificação e comentem para fortalecer o canal. E você que precisa de spray, compre sua lata sem sair de casa a partir de R$ 6,99. Todas as cores, marcas e modelos estão disponíveis. Link na descrição, bora aproveitar! Deixe seu like, curta e compartilha para fortalecer o canal. E se quiser mandar seu vídeo, nos envie pelo e-mail que está aqui na tela, negrelejunior@yahoo.com. É nóis, tamo junto!